Bem-vindos a Gladys Religiosos, a loja que oferece para você mais de 500 tipos de medalhas. Dá uma olhada aqui, ó. Eu separei para vocês essas que possuem pacotinhos de 10 unidades por apenas R$ 3,60, resinada de alumínio. Você vai encontrar o seu santinho de devoção. Gente, dá uma olhada aqui. Imagens com medalhas com strass, imagens resinadas. Olha, uma mais linda que a outra. A gente tem imagem colorida, imagem preto e branco. Você vai encontrar com exclusividade na Gladys Religiosos. Medalhas italianas. Gente, por um preço justo, uma qualidade impecável. Vem pra Gladys Religiosos. As medalhas exclusivas estão esperando por você. Todos os santinhos de devoção. Vem pra Gladys. Estamos esperando a sua visita. Vem comprar na melhor loja de artigos religiosos do Brasil.